hoje o TBT, quer dizer, hashtag TBT. Esse é o nome do quadro, né? Vamos falar direito. Tá meio que a lá dia das crianças. Recentemente a gente veio aqui com o hashtag TBT de volta ao passado com o mundo aí infantil em comemoração ao dia das crianças. Essa semana tá nostálgico também, os adultos vão adorar porque a gente vai se sentir um pouquinho mais jovenzinho com o que Mário Verdant trouxe pra gente na semana de Halloween. Boa tarde, amiga! Boa tarde, amiga! Boa tarde, gente! Olha, eu tô ansiosa. Ansiosa? Tô, porque esse é o primeiro Halloween, né, que nós falamos. Esse é o primeiro Halloween que aqui no grupo nós já estamos montando lá no... Na rádio, aqui na TV, já estamos indo pra cá. É o primeiro Halloween que eu vou comemorar fantasiada, Tati. O pessoal de casa pode não estar entendendo, mas deixa eu contextualizar, galera. Que vai rolar uma festa de Halloween aqui no Grupo RCN entre nós, os colaboradores. Uma competição, né? É, na verdade não é festa, é competição. É uma competição. Quase que um reality. E aí vai ter até premiação para o pessoal que tiver com uma fantasia. A melhor fantasia, a melhor primeiro fantasia. E segundo e terceiro lugar. Pois é. Bom, você já garantiu a sua já. E eu acho que você é a que vai faturar o primeiro lugar, viu? Ah, queria. Não sei não, porque tem muitas fantasias vindo por aí, viu? Mas, falando de Halloween, nessa vibe que nós estamos, não só eu, mas todo mundo aqui do grupo, eu trouxe os melhores filmes, os filmes mais assistidos, né? Na verdade, os mais famosos de época de Halloween. Pois é. Como você disse, nós vamos sentir criança, eu principalmente, porque os de terror de adulto, gente, não me pega. Eu morro de medo. Agora, os de criança, até que dá pra assistir. Ó, só que na sua classificação eu achei que faltou um. É. Não é tão terror assim, mas dá pra considerar. Conta. Hotel Transilvânia. É. Não assisti. É que não é tão antigo assim, né? Mas é terrorzão? Não! Ah. É que tem lá uns vampirinhos, né? Múmia. É meio pra falar, sombrio. Bom, se for pra falar de vampiro, eu queria trazer a saga Crepúsculo, ai, né? Meu Deus. Mentira! Meu Deus! Mas vamos pular, vamos pular. É, vamos pedir a produção então colocar. Começar. É, vamos começar. Ô, amiga, essa separação de filmes aí, vamos esperar o primeiro que a produção colocar. Eu vou te... Ah, esse primeiro você caprichou logo no primeiro, sim, né? Sim, mas se eu te contar a verdade, eu tinha muito medo. Eu também. Eu não assistia de jeito nenhum a Família Addams. Quando, na verdade, eu lembro, parece que sim, foi ontem. Eu acho que quando eu comecei a assistir, que eu vi aquela mãozinha andando, eu já falei assim, não, gente, isso aqui não é pra mim. Não é pra mim, isso você tinha o quê? 5 anos de idade. Então, 8 anos de idade. Por aí, porque esse filme é mas de... Mas essa produção é mais recente. Essa é mais recente. É, mas o filme mesmo, A Família Addams, o primeiro, ele foi exibido em 1991. Nossa, eu nem tinha nascido. Nem eu. E quando... bom, eu devia ter assistido exatamente igual você falou, uns 5, 6 anos de idade. Mas eu morria de medo. Eu não só assistia. Que é um clássico, né? É um clássico, eu não assistia, eu tinha medo. Não. De jeito nenhum. Meu irmão, meus primos mais velhos assistiam. Eu também não. Só de ver aquela mãozinha. Deus. Nossa, não, já sonhava de noite, né? Já ia pra cama da mãe. Acende todas as luzes da casa. E a gente vê agora, né? Que produção fuleira. E os atuais, tipo assim, assistindo o primeiro, quem assistiu o primeiro, assistindo os últimos agora, nossa, assim... Gritante. E eu, assistindo hoje, eu falo, meu Deus, por que eu não assisti antes? E as crianças hoje em dia dão conta de dão ver. Conta, verdade. Na sequência? Na sequência, isso é bem pesado, isso é mais pros adultos, que é a Hora do Pesadelo. Ai. Inclusive, é um dos filmes que, quando tem Halloween, festa de Halloween, as pessoas procuram muito as fantasias. Qual é o nome do personagem mesmo? É o... Freddie Mercury? Não. É o... É o que despedaça todo mundo. A produção vai soprar aqui no meu ouvido daqui a pouco. Sopra, por favor. Fred... É, Fred. Esse aí. Esse aí mesmo. Fred. Muito obrigada, Matheus. Que despedaça todo mundo, corta em picadinhos. Nossa, gente, não é pra mim, tá? Não me pegou. Eu nunca assisti. Eu também não, eu só sei que é uma das fantasias assim mais procuradas. E quando você chega também nas lojas pra comprar, é o que mais tem, é dele. Ícone do terror, né? Então, e esse daí, amiga, é bem antigo, viu? Ah. Primeiro é de 1986. Caraca! 1986. Puxa, mais de 25 anos. Mais. Mais de 30 anos. É bem antigo. Super famoso.
Mas nem por isso, nem por ser um clássico, eu vou me render a ele, porque eu sou medrosa. Não, eu também não. Eu não corro pra cama. Agora eu não posso mais correr pra cama da mãe, né, gente? Então eu fico sem dormir mesmo. Então... E ainda gastando energia com todas as luzes. Então acesas. Não, pelo amor de Deus, com o valor que tá a conta de luz. É. Agora esse, mais? Próximo, eu já assisti. Ah, esse a gente dava conta. Ah. Não, esse não, gente. Não, esse não. É esse o Gasparzinho, não. Não é? Gasparzinho. Ufa, nossa. Tinha vários. Vários. Né? Todo fim de ano lançava. Mas olha essa carinha. Ai, gente, é muito bebê. Eu adorava. E Gasparzinho é de 1995. É um ano depois que eu nasci, aí. É, mas, claro, quando assisti, eu acho que eu devia ter, sei lá, 4. Achei, a gente começa a lembrar dos 4, assim, é, anos. É, então, de bebezinho. Acho que é por isso. Mas é o fofo, é um clássico. Gasparzinho foram várias produções, ano a ano. É, virou até desenho animado, sim, né? Então teve temporadas de desenho. Inclusive, esse cartaz que você separou pra gente, ele tá até com um gorrinho de Papai Noel. Então foi uma produção de fim de ano, né? Uhum. Fora do Halloween. E ali no cantinho ainda tá em 3D. Ah, então quer dizer, é bem atualizado. Pois é, esses aí estão na lista do que a gente consegue assistir. E dá tanto pra criança assistir quanto pra família, né? Eu conheço vários adultos, assim como a gente, que adora. É os únicos que eu assisto. Esse aí você pode me chamar que eu vou. Também. Agora sim, o próximo é o Pânico. Deus o Pânico, não assisti também. Não, gente, é... Não tem o Pânico. É, o Pânico. O Pânico, eu não assisti também o Verdadeiro Pânico. Eu assistia Todo Mundo em Pânico, que é da comédia, né? Aí não tem nada de terror. Não, mas já ficava meio assim com essa máscara aí louca aí do Pânico. Mas é, esse é um filme de 1997, né? E também é um grande sucesso, não só em época de Halloween, mas em todas as épocas aí, e é uma das fantasias também mais procuradas. É o que eu ia falar, a fantasia do Pânico é uma que bomba, né? Bomba. Não, e muito fácil também de ter. Te falar, fácil e barato. Barato, você compra você um pedaço de pano. Exatamente, se você não quiser comprar a fantasia, dá pra improvisar ali com os tecidos em casa rapidinho. Uma roupa só preta. A máscara. É isso aí. Já escolhi a fantasia que eu vou vir amanhã. O orçamento tá curto. Uma dessa eu dou conta de vir. É só a máscara. Bom, que de mais? Próximo, deixa eu ver aqui, o que mais? É Casa Monstro agora. Ah, esse é bem recente. Esse é de criança, mas eu confesso que eu achei um criança pesado. Esse eu assisti. Esse é de uma casa mal-assombrada que as crianças brincam. E quem mora é um senhorzinho de idade, né? Só que ele não gosta que pisa na grama dele. Então essas criançadas que tá aí na frente, tudo joga bola e quando cai, o senhor fica muito bravo e eles morrem de medo dele. E eu Mas acho no que... fim, ele é um cara bonzinho. Não. Ele não é mau? É. Ele é mau, aham. E acho que ele morre no meio do filme, não me recordo muito, mas acho que ele morre e a casa fica sozinha. E quando cai as coisas dentro da casa, ela a engole. Casa engole. Uhum, engole as crianças. É, pra uma criança, tipo, 12 anos de idade, né? Não, é, né? Mas eu acho bem, sei lá, é pesado, porque criança é menor. Só essa casa aí, ó, só você de olhar pra ela, você já fica com medo. Já dá uma assustadinha. Pois é, e é um filme de 2006, é mais atualizado aí dos anos 2000, né? Em comparação com os filmes da década de 90 que pois você é. Trouxe. E ainda falando, igual você disse, a criançada de hoje dá conta de assistir. A gente quer Nutella, amiga. Eu pulo, eu passo. E por último, temos A Noiva Cadáver, gente. Eu acho muito fofinho, na verdade. Eu não assisti, mas eu acho muito fofinho. Inclusive, falando de fantasia, de Halloween, também não é uma coisa muito difícil, claro, né? Se vocês... É igual, tipo, eu tô lá montando minha fantasia. Você amiga, não vai contar brincar. Pra gente qual que é a sua fantasia? Não, é segredo? É segredo. Amanhã eu conto, eu dou spoilers. Você vai invadir o programa amanhã fantasiada? Eu quero passar pelo menos igual uma sombra atrás de você. Meu Deus do céu. Não pode me assustar. Ah, não, não. Acho que você vai... tá acostumada, é uma coisa que eu me encosto todos os dias. Oxi! É normal. A bruxa vai vir a caráter? Sim. Mas falando de Noiva Cadáver, a criançada adora Noiva Cadáver, né? Inclusive, quando você coloca lá no, na internet, fantasias para Halloween, a primeira que vem é Noiva Cadáver. Quando eu tinha meu cabelo preto, eu até poderia vir, né? Mas não dá muito certo agora. Ah, e que bobagem, claro que dá. E esse olhão dela? Como que faz?
Tem que fazer na make. Na make, né? Tem que afundar tudo na maquiagem. Não, tem que manjar na make, né? Porque aí já não é meu caso. Aí, ó, Mari, help! Ajuda com a maquiagem. Aliás, olha, seria um belo de um Mari help, né? Se você tivesse me ajudado com a fantasia. Mari, me dá um help amanhã, porque amanhã tem que vir fantasiada pra esse programa. É verdade, mas ainda dá tempo, minha amiga. Nem todo mundo consegue ir nas festas de Halloween agora no dia 30, porque esse ano vai ser comemorado no dia 30, porque dia 31 é domingo, então a maioria das festas é no dia 30. Mas, geralmente, tem festa até metade aí de novembro que o povo consegue... continua marcando, né? Não consegue marcar data e tudo mais. Mas quem é que sabe? A do grupo RCN é amanhã. Não, é que a do grupo é amanhã. E a competição... E eu tô ansiosa. Ai, meu Deus do céu. Só tem a calça preta, mais nada. Eu tô ansiosa porque... E se eu não conseguir fazer a maquiagem, gente? Dá um help aí pra mim. Manda lá no meu Instagram, _ Mari Verdun. Alô, maquiadoras de Três Lagoas, venham nos salvar. Por favor. Então tá bom, amiga. Eu te espero amanhã. Tá. Pode fazer sua invasão aqui no A Casa é Sua, você só me avisa pra eu não me assustar, hein? Ah, não, tudo bem. Você vai me ver de manhã, eu vou chegar aqui às 7 da manhã assim, amiga. No grau. É. Então tá bom. Beijo, até amanhã. Pra você também, até amanhã. E obrigada pelo TBT. Pode deixar, obrigada gente. A você. Bom, tá dando minha hora, preciso ir embora, na sequência pulseira de prata, mas antes, um beijo pro meu amigo Eliseu, da loja Estrela Casa e Decor, a loja que veste a minha casa. Um abraço pra você, Eliseu. A loja que fica na rua João Silva, número 929, no bairro Lapa. Dá uma passadinha lá, caso você queira dar uma reformada aí na sua casa, viu? Vou nessa, mas amanhã eu volto em ritmo de Halloween. Beijo, fui!